um começo de temporada muito animado. Caio Ribeiro, o time parece que caminho certo. Quem vai brigar pelo título não vai ter tempo. O time favorito, sem dúvida nenhuma. Provisão de jogo. Parecia que ia levar perigo, mas não rolou nada. Cortado ali o passe no meio do caminho. Alonso. Phillips. O adversário vai bem no corte, rompe a jogada. Araújo. Vai pintar ataque perigoso. Rebateu no jogador e saiu para o lateral. Bale. Água fresca. É isso. Paciência para dar a bola. Passe com açúcar. Não entra o goleiro ninja. Sensacional, Caio. Defesa no reflexo e na coragem, Thiagão. A finalização certo. Vem a batida do canteiro. E a jogada de ataque. Lovren. Lennon. Já tem companheiro dando. E ele tira o perigo dali. Aí ele se livra da bola, né? Colocou a bola onde ia. Cruzou para trás. Faz o corte. Defende o goleiro, sensacional. Reflexo puro. Finalização aqui, uma roupa. Todo mundo trabalhou bem nessa. Não, mandou mal demais, não deu a bola. Lovren. Lennon. Ele levanta a cabeça, pode cruzar. A marcação já foi para trás. Afastou o dali do jeito que dava. Boa chance de cruzar. Olha o desempate, é só fazer. E segura firme o goleiro. E tem que agradecer a não ter saído. No primeiro lance ele não tinha chegado. Gil. Richards. Titon. Show de habilidade para passar pelo marcador. É só cruzar. Dividiu a bola. Chegou fazendo falta. Lovren. Passe não chegou ao destino. Bom corte. Smith. Titon. Alonso. Passe bem interceptado. E ele manda o perigo embora. Phillips. Buscou os companheiros na área. E aí ele tentou o golaço de voleio e passou vergonha. Tem dessas o voleio, né? Ou é um golaço ou você passa vergonha. Não tem meio termo. Mandou mal demais, Caio. Claramente a jogada não era essa. Dale. Phillips. Água fresca. Smith. A arbitragem deu vantagem, Caio. Bela atuação da arbitragem, Thiagão. Deixando a bola. Vai pro. Precisão absoluta no desarme. A bola saiu pela linha de fundo. O escanteio está marcado. Olha a bola na área. A jogada ainda é perigosa. A marcação está completamente desarrumada. Manda o cruzamento no meio. Defesa espetacular do goleiro para colocar no DVD. Caio Ribeiro, ainda existe DVD? Não existe. Não existe!
Saiu a cobrança do escanteio. Conclusão. Que de cabeça para trás. Todo mundo aliviar. Afastou o perigo. Tá sem marcação e ele vai sair na cara do goleiro. E é falta. Era o último homem da defesa. É para cartão vermelho. Vermelhinho na mão do juiz. E ele vai para o chuveiro mais cedo. É aquela decisão automática do árbitro. E ele era o último homem, né? É só caprichar que dali dá para fazer. É uma grande chance de ficar na frente do placar. Mandou pro gol. Escanteio marcado. Acerta o passe, a jogada ia ser muito boa. Araújo. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Se cruzar à direita, meio gol. Nessa dividida, a bola sobrou. Ótima leitura de jogo da defesa. Veio o chute. Defesa segura do goleiro. O time ganha um lateral por ali. Mais um arremesso lateral vem aí. Phillips. Alonso. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. Passe cruzado. O adversário leu bem a jogada. A bola vai para fora. É lateral. Lovren buscou o passe por cima ali. Araújo, faltou capricho, perderam a bola. Arbitragem está indicando 3 minutos de tempo adicional. Tentou o passe em profundidade, não deu certo. A chance de sair rápido do contra-ataque. Está um monstro passando a bola, hoje não erra. O time toma a posse de bola no meio de campo. Fim da primeira etapa, nada de gols por aqui. Caio, técnico, deve ter... Preparado. Rolando. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Lennon. Tá ali na ponta para cruzar. Dali que dava. Todo mundo percebeu que ia fazer esse passe. Vai pintar perigoso. Hakia! Pegou o goleirão no reflexo. Foi demais. Agora o goleiro salvou o time. Foi uma finalização de muito perto. A bola ainda está em jogo. É falta. Jogo parado. O ângulo não é bom para bater direto. Eu mandaria essa bola para a área. Preferiu cobrar curto. Lovren. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Sobrou visão de jogo. E segurança do goleiro. Encaixou a bola.
Balbuena. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. Mandou direto. Pegou o goleiro. Sensacional. Vamos ver se o time consegue passar à frente do Marcos com este anteio. Borja. Saiu a bola. Tiro de meta vem aí. Deixaram espaço na lateral. Mandou. Ele jogou a bola para o Mato. Araújo. Vai chegando bonito. Vai bem erguida. Dividida e a bola. E tem falta marcada. O juiz não tirou o cartão do bolso, que só conversar. O jogador tem que pegar mais leve. Na próxima, o árbitro não vai deixar barato. A falta foi longe da grande área, mas dá para arriscar uma bomba dali. Perde. Lovren. Lennon. O time tem paciência. A bola vai de pé em pé. Toque aparece, toque aparece. A bola é quem corre por aqui. Beleza! Se virou muito bem, salvou o time. Quem apostou num jogo fácil errou, Caioba. A partida é bem equilibrada aqui. O time mais fraco está compensando isso com muita vontade. Então, tá todo mundo correndo dobro. Deu. Alonso. Richards. Aqua pesca. Bate direto. Ficou na frente da bola aqui. Vai. Anóquia. Borja, pra fora! Um voleio cheio de estilo, se entrará pra acabar com o jogo. E passou raspando, Thiagão, teria sido um golaço. Água fresca. Arriscou direto! E ela vai pra fora, quase que eu grito gol. Linda batida de fora, passou perto. O relógio fica meia hora, faltam 15 minutos. Richards. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Passa para afastar o perigo. Aí deu a bola de gás. Boa jogo. Primeiro posse. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. Richards. 9 minutos de tempo regulamentar. Para o gol. Explode. De lá. Araújo. Phillips. Uma aula de visão. Boa bola. O goleiro deu o goleiro apareceu bem demais na lance. Thiago, defesa super importante. Segurou o empate e colocou pilha no jogo. O contra-ataque. Vazaram no contra-ataque. A defesa voltou rápido. O jogador para de uma intenção. Precisão no passe. Acertando tudo no jogo de hoje.
Faltou capricho, bateu por cima o goleiro. Dois minutos, é o que disse a gente. Essa pode ser a última chance de vencer o jogo. Que horinha complicada para arrumar esse impedimento. Eu tenho minhas dúvidas aqui, hein? Canóquia. Aí ele se livrou da bola, né? E depois de 90 minutos de tempo regulamentar, vamos para... para mais meia hora de futebol, até eu cansado na cabine. Corte feito. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, passe. Água fresca. Chegou na marcação. Que boa jogada, vai desempatar o jogo. Espalma o goleiro. Faça o que pode na proteção da bola. Smith. Água fresca. Passe interceptado. Vitiello. Lovren. Borja. Chute muito longe. E tinha um goleiro no meio do caminho. Afastou o perigo dali do jeito que estava. Ganha a dividida. Água fresca. E o outro time pega a bola. Gil. Lovren. Lennon. E vem chuveirinho na área de novo. Outro escanteio. Escanteio dentro da área. Recuou de peça. Subiu a placa com 2 minutos de acréscimo. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Ele tem opções por ali. Virada de jogo. Termina o primeiro tempo da prorrogação. Vem aí mais 15 minutos.
Começa a última dessa maratona de 20 minutos. A bola saiu pela linha de fundo, ou seja, é tiro de meta. Alonso. Smith. Dado ali o passe no meio do caminho. Até hoje. Titão. Saiu a bola, é lateral. Água fresca. Phillips. Balbuena. Passa inter. Falta. Tá certo o juizão. O adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Faltam só 7 minutos. Parece que o tempo passa mais depressa na prorrogação. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Defesa sensacional do goleiro. É, o time vai gastando o jeito que dá. Quebrar o ritmo faz parte do jogo, mas eles estão passando do limite. Ele afasta o perigo de lá. Mais 3 minutos até o fim da prorrogação. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Tentativa do gol. Já tinha gente comemorando, é gol da vitória. E que defesaça. Apareceu muito bem no fim do jogo. Seria difícil buscar um empate em tão pouco tempo. O referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of time. Olha aí que oportunidade para buscar o gol da vitória. Vamos ficar de olho. Um passe atrás do outro. Time da bola sem pressa. Pode cruzar. Cruzamento foi, ninguém conseguiu passar. Cruzou para confusão. Gol, a defesa tirou de lá. Soa o apito final e vem emoção por aí. A responsa de abrir a decisão por pênaltis vai ser deste homem. Quero ver. E o gol, a bola tá lá. Defesa do goleiro! Que fase ele vive! Goleiro fantástico! E o pênalti está convertido! Gol! Tá lá dentro! E é gol! Não sentiu a pressão! Gol, gol, gol! De pênalti tá lá dentro. E tá lá dentro. Converteu a cobrança. Se ele não converter a cobrança, já era. É gol! Tirou do goleiro. Uma boa chance de ser o herói. Precisa converter a cobrança. E ele guardou! Pra garantir vitória! Se ele estava nervoso para bater esse pênalti, não demonstrou. A bola, botou na marca e botou.
um começo de temporada muito animador. Caio Ribeiro, o time parece estar no caminho certo. E quem quer brigar pelo título não pode perder tempo, Thiagão. O time é dos favoritos, sem dúvida nenhuma. Caio Ribeiro, uma chance para apontar um favorito no jogo de hoje? Você vai me cornetar dizendo que eu estou em cima do muro, Thiagão, mas são elencos muito parecidos. Acho que não tem favorito hoje. É, você está em cima do muro. Não tô. Chapman. Show. Borja. Araújo. Lovren. Lennon. O adversário vai ver o corte e interrompe a jogada. A bola sai em arremesso lateral. Passe interceptado. Jogada. Doris. Chapman. Choi. Agora a bola mudou de lado. Vem aí o passe cortado no meio da. Coleman. Bem cortado. Donadello. Cardoso. E ele acaba a jogada e tira de lá. Borja. Cardoso. Donadello. Opa, a bola bateu em alguém ali. Escanteio. E ele não deixou a bola passar o cruzamento. Coleman. Abriu na lateral. Ele tem por aí. Choi. Tem bastante gente na área, cruzamento. Saiu o chute de longe. Canóquia. Lovren. A arbitragem deu vantagem, Caio. Bela atuação da arbitragem, Thiagão. Deixando a bola correr. Pitié. Araújo. Nessa dividida a bola sobrou. Bola passada para o lado. O passe não chegou ao destino. Corte. Falta. Tá certo, juizão. Vitiello. Canóquia. Bateu. Ter a barreira humana por ali. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Se cruzar à direita é meio. A zaga para o instante. Bola aberta na lateral. Desviou no jogador e saiu para a lateral. Chegou a marcação. A bola saiu pela lateral. Tenta arrumar espaço. Donadel.
ligado ali para interceptar o passe. Ele tem espaço para avançar na lateral, hein? Vai aparecer. Ufa, o desarme na hora da festa. Perigo. Donadel. A arrancada é boa e pode ser perigosa. É escanteio, sempre um perigo aqui no FIFA. Coleman! No travessão e pra fora, que paulada! Uma pena que a bola subiu demais, Thiago. Jogo pela lateral. Dois. Tem capricho agora! Opa! Não foi a bicicleta da diretoria. Mas tem que arriscar mesmo, Thiago. Numa dessas, sai o laço. Hanok. Lennon. Lovren. Pichu. Tá com a... jeito que dava. E vai pintar contra-ataque. Choi. Tem que aproveitar o contra-golpe. E aí já meteu o contra-ataque. A defesa está posicionada novamente. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. E vem aí uma chance para jogar a bola na área. Escanteio. Opa, prefiro a cobrança. Mal feito, a bola tem um novo dono. Ele estava ali na banheira, lavando o cabelo, passando um sabonete. Impedimento marcado. O árbitro encerra a etapa inicial. O placar até agora 0 a 0. Pelos números... Tudo preparado para o segundo tempo. Então, bola rolando. Araújo. Lovren. Lennon. Bote dentro da área. Tiro. E ele não deixou a bola. Tinha de sucesso. A zaga afastou mal. Continua. Lennon. A marcação e vai avançando. Olha, hoje ele não está errando nada, hein? Mais um passe certo. Passe lá para o outro lado para virar o jogo. Cardoso. Vitiello, Lovren, Lennon, a bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Passe bem. Apareceu muito bem. Humilhou a marcação. Rasgou pro gol.
Escanteio para bater. Oportunidade de tirar o Ranocchia. O zagueirão. E tá dentro. Placar por aqui. E tomara que não fique só nesse 1-0, Thiago. Tem muito jogo pela frente ainda. Foi só no segundo tempo, mas o placar está inaugurado. Falta! Uma entrada assim é pedir para tomar amarelo. Vamos ver. E não tem perdão. Cartão amarelo para ele. Pressão, nenhuma passa. Que isso? Carrinho duríssimo, é pra vermelho. Vamos nos despedir dele, cartão vermelho. Falta feia demais, né, Thiago? Doris. Chapman. Coleman. Vai chegando bonito. Cabeça erguida. Eles tocam a bola com paciência. Estão esperando o melhor momento para finalizar. Lennon. E ele tira a bola de lá. Vitiello. Araujo. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Outro passe certo. Está com uma média boa hoje. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. E acaba a bola. Escanteio. O time da casa. Tendo a cera rolando solta, arquibancada recuada. Mais recente tempo, essa quebra de ritmo já faz diferença no final. Araujo. Lovren. Que belo chute! O Boratinha. Gol! E a sorte ajudou. Poderia ter pegado na trave e saído. Ele levou sorte sim, Thiago. Também tem méritos. Bateu muito bem na bola do goleiro. O lance pode ser perigoso. É só caprichar. Que pena seria um golaço. Ele errou o meio. Thiago, ele fez tudo certinho. Só faltou acertar o corpo na hora de finalizar. Foi bonito o passe por cima. Vamos ver no que dá. Vai ter que botar pra fora, já tem amarelo. Vai sair mais um amarelinho. Ele acompanhado de um vermelho, tá expulso, Caio. Uma expulsão anunciada, Thiago. Vamos ver como o time se vira sem ele. Dali entra. Acho que ele vai arriscar direto. Prefere cobrar curto. Boa oportunidade contra o agora. Donadel. Chapman. E vem aí uma chance para jogar a bola na área, escanteio. O time tem muita dificuldade na armação. E esse... A torcida está acreditando. Boa! Bola enfiada com consciência. E a bola saiu, o goleirão vai ter um tiro de meta para cobrar. Boa abertura de jogo. Cruzamento, mas a defesa faz perigo. O juizão pegou a falta ali. Vem cartão amarelo. Não, não vem não. É uma bronquinha básica.
caberia o cartão, Thiago. Para mim, o árbitro foi muito bom nessa. O ângulo não é bom para bater direto. Eu mandaria essa bola para a área. Chutou do meio da rua! A bola saiu pela linha de fundo, tiro de canto. Opa, preferi cobrança curta. Perdeu a bola nessa dividida. Lovren. Ele não tá sozinho, não. E ele fez o desarme. Acabou cedendo o lateral. Pegou o goleiro com tranquilidade. Acréscimos. Falta feia. É pra cartão amarelo, hein? Vamos ver a cor do cartão. Amarelo, só amarelo. Você já imaginou se o time perde mais um jogador? Cobrança curta. Não dá pra perder. E o sofrimento do adversário não acaba. Eles continuam com fome de gol até o final da partida. E o coitadinho do goleiro deve estar rezando para o jogo acabar logo. Estamos com pena dele. Não dá mais tempo de reagir. Mas o massacre pode... O juiz fica mais 3 minutos de jogo. E acabou. Fim de partida por aqui. Eu diria que faltou futebol para um dos lados e o jogo ficou até meio chato por causa disso, né? Concordo com você. O time não teve a vitória ameaçada em nenhum momento. E claro que...
um começo de temporada animador. O time está no caminho certo. E quem quer perder tempo, Thiagão? O time é um dos favoritos, sem dúvida nenhuma. Lennon. Mesmo, vantagem. É falta, o pessoal pegando pesado nos primeiros minutos. Preferiu bater curto. Vitiello. Lennon. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Escanteio devidamente sinalizado pelo bandeirinha. Bola na área, quem é que sobe? E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Ele se livrou da bola, apresentaço para o adversário. Lovren, disputa firme, o jogo vai indo. Yunusovic, Luiz, passe ruim, interceptação no caminho. Kameni! Araújo. Lovren. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Deu, pegou na defesa. Passe precipitado por ali. Eles tocam a bola com paciência, estão esperando o melhor momento para finalizar. Abriu bem o jogo. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Lennon. Ah, o adversário estava ligado para interceptar o passe. Saiu, né? Arremesso lateral. Lovren. Yunusovic. E eles perdem. Vitiello. Araújo. Lovren. Ele pediu ajuda e recebeu. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. E o boa de jogo. Cruzamento perigoso. A defesa tirou de lá. Se cruza direito. Meio gol. A defesa está ali para isso mesmo. Lennon. E o outro time fala. Ferri. Jogo pela lateral. Fica com a posse de bola na lateral. Passe bem interceptado. Beleza. Costa. PR. Cruzamento, mas a defesa afastou o perigo. Que belo chute! Ficou na mão do goleiro.
adversário, vai bem no corte. Dono. Bola passa para o lado. Araújo. Zagueirão. Aqui não. O passe não foi bom. Interceptação. Tentativa de longe. Escanteio marcado. Atenção para a cobrança. E ele manda pro gol. E tá dentro da caixinha. Inaugurando o placar por aqui. E tomara que não fique só nesse 1-0, Thiago. Tem muito jogo pela frente ainda. Kameni. Yusovi. É muito passe e nenhuma objetividade. Escanteio, grande chance para buscar empate. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Salvou o goleiro, quase. Thiago, quero ver, mas acho que não entrou não. Ele tirou em cima da linha. O bandeira levantou, o juizão confirmou, impedimento marcado. Vamos ter jogo por mais 2 minutos, segundo a arbitragem. Yunusovic, Vidal, divide a bola com o livrinho ali. Araújo. O juizão apita e só tivemos um. Cinco minutos finais. Entói. Lovren. Abriu bem o jogo. Manda o cruzamento na segunda trave. Chegou a defesa afastada em área. O time tem um lateral que é quase escanteio. Tentou o passe e errou feio. Yunusovi. Borja. Araújo. Ferri. Lu. Yunusovic. N. Tá sem marcação e ele vai avançando. Lovren. Mais um passe certo. Tá pegando fogo. Tá com bastante espaço para jogar pela lateral. Vai bater o lateral ali no ponto. Lovren. E aí faltou um pouco de categoria, um pouco de calma. A bola escapou. Luiz Ferri. O juizão pegou a falta ali. Lovren. Cedo. Professor, deu falta. Vem cartão ou só aquela bronquinha? Cartão amarelo e o craque do time tá pendurado. Precisa colocar os nervos no lugar.
para não arriscar uma expulsão desnecessária. Araújo, Lovren, o time roda a bola no ataque, está em busca de espaço. Chegamos aos 15 minutos, temos mais meia hora de jogo. Virada de jogo. Berri, Lovren. Medo do cara a cara, foi pra cima. A marcação falhou e largaram o goleiro sozinho. Agora ele foi bem, salvou o time. Araújo, Lennon, Lovren, Borja, e gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleiro? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão, é natural. Se ele continuar forçando, a tendência é que os gols comecem a sair. Miquel. Costa. Luiz. Se não pegou o destino, boa sorte. A bola sobrou. Perderam a bola. O relógio está marcando. Faltam mais 20 minutos. Bola passada para o lado. Cortado ali no meio caminho. Jogo pela lateral. Kameni. E ele tira de lá. Se cruzar à direita é meio gol. Tinha um adversário ligadaço no meio caminho. Chegou. Lovren, Vitiello. Vamos ver se eles encaixam o contra-ataque agora. Bola enfiada com açúcar. O contra-ataque vai ser. Vidal. BR. Vamos ficar de olho nesse ataque. Lateral no campo de ataque. Lovren. Ranocchia. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra. Ferri. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Interceptação ali. E o jogo seguiu. Acertou o árbitro. Ele levou vantagem. Ah, o adversário estava ligado ali para encontrar o passe. O quanto o árbitro indica um minuto de acréscimo. Yunusovic.
ele já está pendurado para o chuveiro mais cedo. E o time fica com um a menos ali na frente. O atacante está expulso de campo, Caio. Cartão vermelho justo, Thiago. O juiz não tinha outra alternativa. O jogador prejudica demais o time na expulsão. Apita o juiz final de partida. Com gente a mais em campo, aí ficou espaço, né, Caio? E o time soube explorar os espaços abertos muito bem. Foi uma vitória com propriedade. Mereceram. Man's dreams, a brand new car, a drop top, F top, Jaguar. We look for heaven, but it's not this. We look for heaven, but it's not this. Walking closet, sun shoes, cold in the afternoon. We look for heaven, but it's not this. We look for heaven, but it's not this.
We'll be right back.